Jornal A Folha Pontual. Compromisso com a verdade. Estamos aqui com o deputado Daniel Vilela. Daniel, é um prazer, prazer estar aqui com meu. Você e tudo. Quantas novidades para nós aí? Como é que está esse processo? Bom, acho que está se iniciando, né? As eleições já estão bastante distantes. Nós do PMDB temos feito um trabalho interno de participação de todos, ouvindo a base, dando oportunidade para que os nossos líderes, verdadeiros líderes do partido aí, todo nosso estado vai se manifeste e colaborem com o planejamento aí que o partido está iniciando para 2018. Estamos bastante otimistas, temos percebido aí no nosso estado uma clara vontade, um desejo de mudança do povo goiano em relação à política aqui do nosso estado, e é nesse sentido que nós estamos construindo esse projeto PMDB. E a nossa cidade de Morrinhos, o que você tem a falar para o pessoal de Morrinhos? Morrinhos, cidade tradicional, muito tradicional, histórica, lá ofereceu ao PMDB a Goiás grandes líderes políticos do nosso estado, e nós passamos por um processo necessário de renovação. Estamos conversando com algumas pessoas em Morrinhos para que a gente possa novamente fazer com que tenhamos lá um PMDB forte, um PMDB que ofereça novamente líderes importantes, não só para o nosso partido, mas para o estado de Goiás. O PMDB vai mesmo lançar seu nome de candidato? Bom, isso, como eu disse aqui, é preciso ser um desejo da maioria do PMDB e não um desejo pessoal. Qualquer político você perguntar, se perguntar a ele se quer ser governador, obviamente vai dizer que sim. E eu não sou diferente disso, não vou ser hipócrita de dizer que não. Mas isso tem que ser um desejo da maioria do partido, dentro de um planejamento, dentro de um projeto construído por muitas mãos, e é o que nós estamos fazendo agora. Agora, o futuro, a decisão vai ser decidida, a decisão acontecerá no final, no ano que vem, ao final do período pré-eleitoral, mas é lógico que nós estamos aí à disposição do partido e vamos construir com todos aí um projeto de mudança para o Brasil. O PMDB hoje no estado, como é que ele está? Ele está unido, ele tem duas... Não, o PMDB é unido. É natural, como o maior partido do estado. E olha que depois de 20 anos de oposição, de 20 anos de bombardeio político dos nossos adversários, o PMDB continua o maior partido, continua aí com o maior número de vereadores, de vice-prefeitos, um número significativo de prefeitos, que é o maior da oposição. É natural você ter divergências de um ou de outro, mas majoritariamente o partido segue aí o objetivo de ter candidatura própria, e é natural esses debates internos, mas eu tenho certeza que mais uma vez o PMDB irá oferecer uma candidatura para Goiás, com um projeto também de mudança para Goiás. Esse é que é o nosso objetivo. Muito obrigado. Abraço a todos de Morrinhos. Obrigado. Estamos aqui com Maguito Vilela, um ícone do PMDB goiano. Maguito, é um prazer ter aqui você. Queria que você falasse um pouco sobre o cenário hoje regional do PMDB. Bem,
o PMDB está se preparando, se renovando, reoxigenando para buscar aí as eleições de 2018 com o maior sucesso. E para isso, o partido tem que movimentar em todas as cidades goianas, e principalmente cidades tão importantes quanto o Rio. Uma cidade que tem história, uma cidade que eleva o nome do estado de Goiás em todo o Brasil. É uma cidade de famílias tradicionais, de famílias trabalhadoras, honradas, de bons políticos. Morrinhos já emprestou tantos nomes importantes para o estado de Goiás. Então, é uma cidade ícone, é uma cidade que tem que ser realmente vista com muito bons olhos. E nós do PMDB temos um amor muito grande por Morrinhos e pelo seu povo. E queremos que ela seja a cidade ativa que sempre foi politicamente, principalmente o nosso partido, que tem que se mobilizar, que tem que se reestruturar, que tem que partir para oferecer nomes aí para a Assembleia Legislativa, para a Câmara Federal. Morrinhos já teve governador de estado, né? A mãe do Íris, a gente é de Morrinhos. Então é uma cidade que tem muita história e muita tradição e que nós precisamos muito de Morrinhos. É preciso que as lideranças locais provoquem aí reuniões com os líderes aqui do estado para a gente movimentar a cidade e ter a hegemonia que teve no passado. Como é que o senhor vê essa ascensão do nome do seu filho, Daniel Vilela? É bom, é um nome jovem, né? Embora já tenha sido vereador em Goiânia, deputado estadual, líder do partido e agora deputado federal. Quer dizer, é um nome que está em ascensão e que está sendo observado pelo partido. Eu acho que o partido está certo em lançar um nome novo para poder dar aquele impacto que o partido precisa em todo o estado e buscar a vitória nas eleições de 2018. Muito obrigado. Obrigado, Alain. Abraço. Estamos aqui com o Paulo César Martins, deputado estadual e secretário-geral do PMDB. Paulo, é um prazer estar aqui. Prazer é meu. Tudo bom? Fala um pouco para nós sobre o PMDB hoje. Como está? Olha, hoje nós estamos numa atividade importante da renovação do partido, através do presidente Daniel Vilela, que está aí com a renovação e usando aquilo que é preciso ser feito para o partido. Para você ter uma ideia, nós tivemos uma participação importantíssima nas pesquisas, ajudando os nossos candidatos a prefeito. O presidente Daniel Vilela proporcionou isso para viabilizar as pesquisas, o material gráfico, o presidente, através do orçamento que tem dentro do PMDB, ele viabilizou o material gráfico para os prefeitos e para os vereadores. Enfim, o PMDB está buscando aí a renovação e fazer o tratamento que precisa ser feito. Hoje nós estamos com mais de 100 diretórios formatados, estamos estabelecendo aí a democracia e a participação dos companheiros no entendimento de fortalecer o partido. Então nós estamos buscando esse entendimento para 2018. Nós estamos observando bastante gente do PMDB aqui no aniversário do senador Wilder. Isso pode deixar a gente pensando num possível namoro? Mas sem sombra de dúvida, o PMDB, logicamente, vai investir no momento mais certo aí e buscar o senador Wilder para filiar no partido. O PMDB tem aí uma história e além de tudo, completa a eleição, tem aí uma militância forte. O PMDB tem aí um destaque fundamental para eleger. Então, nós estamos buscando esse entendimento, como vamos fazer. Senador Wilder, recebendo a comitiva. Muito obrigado, deputado. Eu quero recebendo o prefeito. Oh, yeah.